redonda para cuidar da mãe dela. Não me lembro direito o assunto que foi. Aí foi lá na fábrica, entrou lá na fábrica. Minha filha, ela rapidinho foi embora de novo. Ela falou: não compensa, não. O salário de Volta Redonda é muito pouco. Aí eu sei que aquela não sei se ela levou a mãe dela para morar lá. Aí teve uma outra moça que trabalha com a gente, trabalhava com a gente também. Foi embora também. Foi embora para São Paulo, porque o salário é muito melhor, né? O esposo dela já ia mesmo trabalhar para lá. Aí ela se mandou e foi também. Mas para mim não tem como, né? Minha família mora aqui, como é que eu vou sair daqui para lá, né? Aí tem que ficar aqui mesmo. Falando líquido da 1.656, ó. Tá bom, amor. Ó, líquido, ó. Você ainda ganha R$ 100 a mais que eu. Ainda ganha R$ 6 a mais que eu. R$ 1.650? A minha despesa é alta, né, amor? Ajuda a Miriam. Ah, não, 1.650 livre, né? Porque teve o desconto dos 90 do... Quase que R$ 500 eu gasto em ajudando a Miriam nas coisas. O seu NPS, Se eu não ajudasse a eu estou falando Miriam, assim, aí ó, dava. olha aqui, seu NPS descontando 9%, dá R$ 140 de NPS por mês. Agora imagina só se for para você sair do serviço e tiver que Tá pagar bom, amor. 20%. Larga isso pra lá, amor. Nossa, tá bom. 20% da... Oi, José! Mas eu, igual eu tava falando com ele aqui, né? Se eu não ajudasse a minha filha, tá? Até que tava tranquilo, mas eu ajudo a minha filha, ela paga aluguel. Porteira, vem porteira. Ela paga aluguel e é onde ela mora, menina. E ela tá grávida, as coisas para ela não é tão fácil. Ela ganha menos que eu, né? Ela ganha pouco. E ela não tem saúde, ela não era nem pra ter arrumado essa gravidez, menina. Porque dezembro ela fez uma cirurgia, né? Ela tirou a vesícula, os remédios dela é muito caro, né? Os remédios dela, só um vidro de remédio dela que ela tem que tomar para anemia falciforme, porque ela tem anemia falciforme, é uma anemia que não tem cura. Só uma vitamina dela é 200 e poucos reais, né? Igual eu falei com o Luiz aqui agora, eu falei: é, mas eu ajudo a Miriana, se eu não ajudar. Só uma vitamina dela, minha filha, 200 e poucos reais. Só de remédio dela vai R$ 400, 400 e poucos reais por mês. E as coisas que ela tem que comer, ela não come. Ela para comer é uma luta. Nossa, Deus. Pensa numa menina que não come. Não sei, não é, sabe? Aí agora para ajudar foi descuidar e ficar grávida. Não era nem para ter ficado. Ela já tá com 28 anos, mas não é nem pela idade, né? É pela saúde dela. Aí agora a doutora falou que o tratamento dela vai ter que ser redobrado. Aí tá ruim pra comer, menina. Não come de tudo, né? Ontem veio aqui em casa que ela não tá comendo direito. Aí buscamos ela, né? Final de semana pra ficar com a gente aqui. Menina, mas é uma luta, tá, bichinha, pra comer. Então quer dizer, eu tenho que ajudar, né? Porque mãe, qual a mãe que vai abandonar seu filho? Né? Ela separou, né? Separou do marido. Não deu para viver, já não tava dando, ele aprontou muito, ela separou. Aí já tava mesmo praticamente separada. Ainda vai, arruma essa criança, né? E até é complicado, tá? O separou do marido, que o marido não queria nada com serviço. Queria. Luiz, tem alguma coisa ligada aí? Queria nada com a dureza, né? Aí separou, menina. Aí conheceu um rapaz, arruma essa criança. Gente, vou mostrar pra vocês que legal. Aqui, ó. Ai, gente, ai, meu Deus, peraí, essa eu tenho que mostrar pra vocês, peraí. Ô Luiz, vem ver, vem ver, Luiz, vem ver. Eles brigando com outro cachorro do espelho, olha lá. A Binha. Pega, Binha! As roupas que eu recolhi tá tudo ali em cima do baú. Ai, gente. Vocês viram, gente? Que engraçado.
O Luiz é o Zeus. Vai lá! Ai, ai, dos cachorros é muito engraçado.